Pessoal, estamos aqui no túmulo do Paulo Goulart. Do Paulo Goulart, que na verdade se chama Paulo Afonso Miessa. Isso aqui é a plaquinha dele, ó. A plaquinha. Tem o código. Pra quem quer. Pra de repente quiser saber um pouco mais sobre a história dele. Ele faleceu dia 13 de 3 de 2014. Foi um importante ator, né? Com várias obras e novelas e peças de teatro e filmes e uma porrada de. Lembrando que a esposa dele, a Anicete, não está aqui, ela foi cremada. Ela foi cremada. Eu não sei da cinza dela, mas ela não foi enterrada aqui. Agora a gente vai dar uma andadinha. Dá uma volta. E para quem de repente quiser uma localização, o Paulo Goulart, ele está praticamente na mesma rua da Maria Antonieta. Maria Antonieta? É. Não, você é burro, cara, que loucura. Ó, ali é o do Carmo. O ossário ali, ó. Isso, é. Os cachorros e ali é o protestante. Cara, que é sensacional. E a plantinha. Olha os manacá, é. Depois a gente dá uma olhada no cemitério por aqui, por esse lado. E ó, vou falar uma coisa pra vocês, zumbetas. Vale muito a pena fazer uma visita, principalmente no protestante. Sim. Que é lindo aquele celular. aquele cemitério. aquele celular. Aquele celular é ótimo. Opa. A gente rindo. Você. Nossa, ele é quase do lado, velho. Exatamente. Entrando aqui, ó. A entrada tá ali, ó. Ali é a entrada dos carros, o portão principal. Só bem reto aqui já tá aqui, no Monteiro Lobato. É o do Monteiro Lobato. Sim. Cara, por que esse nome tá forte de menino estranho? Vai ser 48. Esse calfate, esse nome não me é estranho. Eu nunca ouvi falar. Nossa, olha esse. Bonito, né? Eu só não gostei dos anjos lá em cima. Ah, eu gostei. Isso aqui que eu queria saber o que é. Ah, eu acho que aqui devia ser a administração. Agora virou depósito, né? Tá com cara de depósito. Não, tem uma. É sala dos funcionários. Tá. Cheiroso, cheirinho, né? É, cheirinho bom de. Cemitério não, mas não, lá não. Tá limpo, tá cheiroso. Tá com cheirinho de. De limpeza. É, mas é Veja. Talquinho. É, parecendo talquinho. Cheirinho de talco. Pera aí, moço. Cadê o. Nossa, olha, Carol, a gente não viu desse lado. Nossa, levou essa vez. Oi? Da mulher. Ô, a Bíblia que você tá toda aí. Nossa, olha isso que é diferente. Qual? Ah, isso aqui? Diferentão, parece um presídio. Religiosos. Né? Congregação das religiosas. Ah, tá. Tá explicando. Família Napoli. Napoli. Brecherê. Aquele artista é. Não é pintor, é escultor, né? É. Tem um monte de obra dele em cemitérios, né? Vamos subir aqui? Não. Nossa, que estranho aqui. Essa parte. Estranho aqui, né? Então.
É um sonho. Então, eu olhei isso aqui, parece um elevadorzinho, vem ver. Panorâmico, ó. Vai ser bonitinho. Nossa, é diferente, né? É. Dá pausa. Ó, nós estávamos ali até agora, ó, no Protestantes. Vendo a consolação daquele. É, esse daqui é o do Protestantes. Nossa, sabe o que eu lembrei? Sabe o que eu lembrei? Aquele dia que a gente veio aqui, não, aqui ó, aquele que esse daqui. E aquele que tinha as abelhas ali em cima, sim. Ó. Deixa eu ver se a abelha ainda tá lá em cima. Tá, ó, um monte de abelha. Nossa, a gente vem em fevereiro. Ah, mas também, hã? Olha o vão que tá ali é, também, a né? Gente vem em fevereiro. Cocôzinho de cachorro. O Lulu daqui vieram pra cá. É. Ó, onde a gente tava ali, ó. Protestante. E já é uma diferença de energia, né? Completamente. Lá, mesmo que é só uma parede, assim, uma grade. Parede. Mas é bem... Ah, tem gente ali. Muito bem. Nossa, que barulho, não tem ninguém, cara. Que porra. Ali o Charles Miller, ali, ó. É, vem nesse corredorzinho aqui, ó, lá no fundo. Vem ali, ó. Bem legal. Ali, ó. Vale uma visitação. Exatamente. Ó, você lembra aquele ali, ó? Quando a gente veio, tinha todas as placas. Olha lá, ó, já não tem mais nenhuma. Não. Esse daqui, ó, aqui é o do Santos Dumont. Ah, sim. Aí aquele de trás, ó. Ah, é? Tava com todas as placas. Nossa, mas de fevereiro? Tem que ter fevereiro aqui, já roubaram aqui. Caramba. Vou procurar aquele túmulo, que é do bisavô da Marta Suplicy. Ah, é verdade. Aquele que é enorme. Reza a lenda que é nossa. Fala que é o mais assombrado. É, fala que é o mais assombrado daqui da Consolação. Ah, não, boa. Eu não consigo. Mais que o Matarazzo? Então, na boa, cara. Eu não consigo ver nenhum túmulo lá por aqui que seja. Não. É, pode falar que é, cara. Mas eu acho que não quero nada tranquilo. Bonitão, né? Olha isso. Tândalo. Muito bonito. Cara, é bonito, né? Sim. Vai cair pra frente aqui. Vai espero que não seja ninguém aí na frente. Cornélio Procópio.
Quebraram ali? Ou estão informando? Filha da mulher. Ok. Nossa, tá machucado. Antoninho da Rocha Marmo. Eu pensei do outro, porque tem um outro lá em cima também. Não, é aquela ali, a mocinha. É, que a gente já filmou. Não é Isildes, né? Não. Eu não lembro o nome dela. Ah, Isildes é do Vila Formosa. É. É o Antônio da Rocha Marmo. É. É, não, quem quiser ver, ó. Matarazzo tá ali. Campos Salles. E aqui é o... É o Santinho. É o Santinho Popular. O Matarazzo. O Antônio da Rocha Marmo. Umas bolsas ali, ó. Não sei. Estão reformando aqui, não tá? Tá escutando? Não, acabou de entrar. Ah, tá. Mas eu também vi se pega ali pelas malas, pessoal, ali tem uma mulher ali, a gente ficou com um pouco de medo de ficar lá. Gente, cadê aquele túnel? Né? Eu acho que ele tá para aquele lado que a gente ainda não foi. Não, mas não é? Já vi ele. Eu também tenho certeza. Aqui. É. É que a gente não sabia nada dele, passou batido. Passou batido. Né? E... Vamos andar. E agora que a gente tem que encontrar ele, será que eu vou fazer educação? Pode ser. Tá. Isso é de comida, tá me dando fome. Eu tô com fome também. Ali, ó. Olha lá. Parabéns, garoto! Eu sabia que a hora que eu vi se eu ia ver, ia lembrar dele. Ali, ó, tô... em cima. Tá bom, lá que eu não tô chegando aqui. Nossa, olha o tamanho desse. A sociedade maçônica. Ah, tá. Tá explicado. É. Lá na Araçá também, né? São grandão. Sim. Nossa, os maçônicos lá no Araçá são dois, né? Cadê? A gente, tá, não, a gente tá atrás dele. Ah, tá. A frente dele é aqui, ó. Olha o cachorrinho ali. Ah, o pelulo. Ah, não. Aquele não é o pelulo. Cadê ele? Vamos lá. Ver se é tudo isso, né? Ó, é esse aqui, ó. Vamos ver o que tá escrito aqui. Conde Alexandre Siciliano, industrial, empresário e aristocrata. Monumento aqui. Esquisito é. É, reza a lenda... Ó, tem uma tacinha vermelha ali do lado. É, reza a lenda que, assim, tanto à noite quanto o dia, os funcionários, até mesmo visitantes, escutam vários barulhos vindo desse cemitério, desse mausoléu. Ele fala de cemitério, é ótimo. Desse mausoléu. Pode subir aqui, será? É. Ah, teve também aquela... Uma youtuber, agora eu não lembro o nome dela, também que ela veio fazer uma visita, que ela falou assim que recebeu o relato... Ai, uma... que susto! Carol! Aí eu começo a ser com aquela estátua que tem lá dentro, achei que era uma pessoa mesmo. Uma... Puta, minha peça. Nossa, Carol! Pega o celular. Pera aí. Tá. Nossa, eu levei um susto agora, que eu quase me... Sabe, deu até taquicardia. É um busto. Nossa! Deu até eco. Não, aqui tem um busto.
Então, mas eu vi de longe esse busto aqui, ó. Eu só vi um pra busto. Você ver, olha como ele é completamente deteriorado. Porque assim, viu? Ele tá se desfazendo, parece. Pelo menos do papel de parede, né? Sim. Pelo menos do papel de parede. E assim, já chegou, já tem relatos assim na internet de pessoas que chegam aqui e escutam barulho de porta. Ah, é? Ou seja, olha o portão. Esse portão, o portão fica batendo. É. Sinceramente, eu não sei, não vou acreditar e nem vou desacreditar. É, a hora que se a gente ouvir, se um beleza. Dia a gente chegar aqui, e a porta fica batendo. E a gente mas nem precisa, ó, só o susto que eu levei com. Não é? Com a imagem lá dentro já é o suficiente. Tá gravando? Tá. Tem uma oferenda ali, ó. Opa! Ó. Que vem não, não sei se... É um cheiro de mofo. Ah, mofo. Mas ela tá cheia, cheiro de mofo mais tenso, se interessa aqui. A hora que eu virei, eu tive a sensação de que tinha uma pessoa passando aqui. Mas não tem ninguém não. A não ser que passou, já foi embora, não vi. Ah, porque assim, eu não acredito que de repente seja, porque eu achei muito, muito zen. Ah, eu não senti absolutamente também nada, não. Nem de bom, é nem de ruim. É que ele é esquisito, né? Mas é um aspecto. Então, o aspecto. De repente pintar e aquela, não, e essa imagem essa é meio imagem esquisita, parece que ela vai vir pra cima. É. Eu não gosto também. Eu também não, dá a sensação que ela vai atacar a gente. Ai, não parece? Não lembra? E essas gárgulas Drácula, aí, não tipo parece? Sabe essas gárgulas? Exato, é, eu não... Mas essa imagem, assim, nesse aspecto sujo, dá a impressão que ela vai que pular ela vai, em cima exatamente. Da gente, assim. Parece um morcegão. Pega, dá uma limpada nesse... Ai, que susto, menino. Nesse morcegão, é. Dá uma limpada nele. Pinta, tá, não sei o que. Cara, vai ficar lindo. Não, ele é bonito. De assombrado. Se não é assombrado, eu não sei não. Eu também acho que não é, não. Eu acho que é mais a lenda popular do que é. Assombrado em si.